enxugo de café? Meu, o que será que a mamãe vai fazer hoje? Eu não sei, porque a mamãe não falou nada pra mim, nem pra mim. Ah, mas eu acho que eu já sei pra quem eu vou perguntar. Pra quem, Amandinha? Pra as crianças ali, ó. Eles sempre sabem de tudo. É verdade. Oi, Kiyasha. Vocês já estão aí, né? Eu aposto que vocês sabem o que a mamãe vai fazer hoje. Ela não falou nem pra mim, nem pra Mel. Não é, Mel? É sim. E nós estamos curiosas pra saber o que é. Quer vir aqui pra gente saber, hein? O que a mamãe vai fazer. É, e já dá o nosso like, hein? Isso mesmo, vamos lá descobrir o que é. Na brincadeira de hoje, eu vou usar água, vou usar também farinha de trigo, corante alimentício na cor marrom chocolate. Se você não tiver corante, você pode fazer aquele corante que eu já ensinei a fazer aqui no canal. Vou usar uma colher, duas xícarazinhas e eu vou usar também o meu micro-ondas para esquentar a aguinha do chocolate quente e a minha maquininha para fazer o chocolate das minhas babies. Eu vou pegar a minha aguinha e vou esquentar no meu micro-ondas de brincadeirinha. Adorei cozinhar com você! Você está com fome? Prontinho, a água já está quente. Vou pegar com muito cuidado. Vou abrir essa parte de cima e vou colocar aqui a água. Agora eu vou acrescentar uma colherzinha dessa aqui, cheinha de farinha de trigo. Vou colocar agora 5 gotinhas do meu corante marrom. 1, 2, 3, 4 e 5. Vamos mexer. Agora que ele já está bem misturadinho, eu vou tirar a colher daqui e vou fechar a minha maquininha. Agora vamos colocar o chocolate quente nessas xícaras. Só colocar aqui embaixo. Uma xícara de chocolate quentinho. Agora vamos colocar a outra. Prontinho, já temos aqui o chocolate da Mel e da Amandinha. Olha aí, Mel! Bem que as crianças falaram, né? Isso mesmo, elas falaram que é chocolate quente. Ai, que delícia! Eu adoro chocolate quente. Ah, vocês já descobriram, né, meninas? Sim, mamãe, as crianças contaram pra gente. A mamãe vai dar o chocolate quente pra vocês. Quem quer ser a primeira? Eu, mamãe! Eu, mamãe! Calma que sou eu! Primeira! Primeira, levanta o baixo! Tá certo, Amandinha. A mamãe vai te dar primeiro, então. Toma. Tá gostoso, Amandinha? Tá sim, mamãe. Agora é a vez da Mel. Vamos lá, Melzinha. Tá gostoso, mamãe? Tá quente, Mel? Tá não, mamãe. Tá bom. Ué, mas vocês quase não beberam. Ô, mamãe, você tá ficando queixida? É, mamãe, será que você tá ficando com parafuso solto, é? Não, meninas, por quê? Porque nós somos neném, mamãe. É, nós gostamos de beber na mamadeira, no nosso copinho. Não gostamos de xícara. Xícara é coisa pra gente grande, né, Melzinha? É sim, nós não somos gente grande. Eu sou pequenininho. É verdade, eu sou pequenininho, tamanho do botão. É mesmo, minha mamãe disse que é gente grande. Não sou gente grande, não queria mamar na mamadeira e no copo. É mesmo, nada de xícara. Isso sim, nada de xícara. Tá bom, meninas, fiquem calma. A mamãe vai botar na mamadeira e no copinho seu, Melzinha.
Então vamos lá, né? Já que elas são pequenininhas, vou colocar na mamadeira e no copinho então, para elas poderem beber melhor. A Amandinha. E agora no copinho da Mel. Vamos colocar aqui o chocolate quente da Mel. Pronto. Vou fechar aqui. E agora eu vou dar para elas, né? Que eu aposto que elas vão querer que a mamãe dê para elas. Claro, né, mamãe? Pra que que a gente tem uma mamãe boazinha? É mesmo, pra fazer o papá e dar dedeira pra gente. Tá certo, então. Vamos lá, Melzinha. Você vai ser a primeira, hein? Ah, então tá bom, mamãe. Pudinho. Olá, acabou, Melzinha. Agora chegou a sua vez, Amandinha. Ainda bem, é uma coisa que demora muito. Vamos lá, Amandinha, para de reclamar. Tá bom, mamãe, não reclamo nunca mais. Sei. Acabou, Amandinha. Ô, mamãe, que foi, Amandinha? Eu acho que minha mamadeira tá furada. Por quê? Porque quase não bebi, mamãe. Amandinha, você bebeu a mamadeirinha cheia. Ah, mamãe, mas nem parece. Aí, Melzinha, a mamãe já foi. E agora, o que você acha que a gente deve fazer? Vamos pegar mais chocolate lá na máquina, né? Você quer? Ah, sabe, hoje nem quero. Não? Meu Deus do céu, vai chover. É, ah, tô com barriga cheia. Então tá, vou pegar pra mim. Então pega. Igual a mamãe falou, coloca ali o copinho e aperta o botão. Produção, aperta o botão pra mim. Ixi, olha, tá caindo chocolate. Bastante, bastante. Opa, me dei bem. Eu vou me empilhulitar daqui antes que alguém me veja. Aham, né? Vocês pensaram que eu não ia ser zoiuda hoje, né? Mas vocês se enganaram. Eu vou levar a máquina toda pra mim. Mas gente disso, criança, você é nova aqui no canal. Você não me conhece. Se inscreve aqui pra você ver tudo legal que a gente faz. Confusão, babado, guitarria, bebe chuco. Leva a máquina pra beber tudo. E dá o nosso like, nós adoramos like. Beijo, tchauzinho. Vou embora com a minha máquina.